Olá, tudo bem? Bem-vindos ao Mundo Cultural. Aqui é o Henry e nesse vídeo irei comentar sobre três lições para você parar de ser bonzinho. Até porque eu sei muito bem que tem pessoas que tentam adaptar esse aprendizado para suas vidas, mas continuam sendo manipuladas e até usadas pelos outros. Muitas vezes porque ela não enxerga o erro principal ou porque não consegue raciocinar direito, a ponto de estruturar um caminho que seja decente para ela e não para os outros. Por isso, quero aprender agora de uma vez por todas, de uma maneira essencial, como deixar de ser bonzinho. Então vamos ao que interessa. Primeiramente, não se sinta inseguro em dizer não, em magoar alguém ou simplesmente quebrar a expectativa de uma pessoa. Porque, sinceramente, você não tem nada a ver com a expectativa que alguém cria. E antes que você ache que o que eu falei foi maldoso, veja um exemplo. Vamos supor que você quer cursar direito e a sua família inteira espera que você faça medicina. Você vai fazer medicina só porque eles querem? Você vai estragar o seu caminho fazendo algo que nem te interessa só porque a sua família criou expectativas nisso? Óbvio que não. Da mesma maneira que se alguém criou expectativas em namorar você, mesmo você nunca dando indícios para a pessoa de que queria namorar, você não precisa fazer o que ela quer. Sabe, em sua volta haverá inúmeras situações onde a pessoa espera que você faça algo, mas não é porque ela quer que você faça que você precisa fazer. Afinal, uma coisa é você prometer para alguém que fará algo, outra é a pessoa sem a sua promessa achar que você deve fazer, percebe? Então não se sinta inseguro em se impor e negar algo ou quebrar uma expectativa. Não fique querendo pisar em ovos para agradar uma pessoa, pois você deve deixar claro os seus interesses, negando ou ignorando aquilo que não pertence ao seu caminho. E jamais se sinta obrigado a realizar o desejo de uma pessoa, principalmente quando você não tem nada a ver com esses planos. Falando em planos, a segunda lição se trata disso: ter um propósito. Imagine que um carro seja um ser vivo. Eu sei que isso é viajar demais, mas só imagine a situação. O carro não dá partida sozinho, não vira uma curva por conta própria e nem acelera em um terreno plano sem que alguém pise no acelerador. Ou seja, o carro, nessa hipótese, é um ser dependente, certo? Ele precisa de alguém para governá-lo. Pois bem, se você não tiver um propósito na sua vida, você será que nem um carro, onde alguém te usará para se mover até onde ela quer, baseado no plano dela e não no seu. Se você não tiver um pensamento crítico, não tiver opiniões próprias, não tiver interesses, desejos e nem planos, você será governado por um indivíduo que tenha tudo isso. E numa situação dessa, você será um escravo que cuidará dos interesses dos outros, nunca tendo uma vida de verdade. Portanto, para que você não seja bonzinho, comece a ter propósitos. Comece a planejar e estabelecer na sua consciência a essência dos seus objetivos. Dessa maneira, você não será governado por ninguém. O que acontecerá é que você será liderado por você mesmo, alcançando cada vez mais o propósito da sua vida. Por último, essa lição não é algo que te ensinará diretamente a parar de ser bonzinho. Na verdade, esse aprendizado serve para que você não erre ao tentar deixar de ser bonzinho. Até porque tem indivíduos que, depois de serem desrespeitados, manipulados e prejudicados por outros, decidem de uma vez por todas serem independentes e respeitados. No entanto, erram totalmente nessas decisões, pois para pararem de ser bonzinhos, eles começam a ser desrespeitosos, manipuladores e inclusive mal educados. E convenhamos, isso basicamente é o cenário da vítima se tornando culpado. Logo, para que você não caia nesse erro, entenda que você não precisa desrespeitar os outros ou até manipulá-los para provar que não é fraco. Você não precisa praticar o mal para perder essa fama de bonzinho. A única coisa que precisa é guiar a sua própria vida, ao invés de ser usado e prejudicado por outros. Logo, não seja igual àqueles que um dia te prejudicaram. Não seja igual àqueles que um dia te destruíram.
Seja melhor, seja mais forte e mais sábio, seja algo realmente admirável. Bom, espero que essa mensagem tenha te ajudado e se gostou do vídeo, deixe aquele like, por favor. Aliás, se ainda não for inscrito no canal, o que está esperando, se inscreve aí. Afinal, ajuda muito e não custa nada também. Beleza? Muito obrigado pela atenção e até mais.